Oi, gente, tudo bom? Bem-vindos de volta ao meu canal. E hoje eu tô aqui com um vídeo que, olha, eu perguntei lá no meu Instagram, se você não me segue lá no Instagram, é uma boa oportunidade pra você ir lá me seguir, quais tipos de vídeos que vocês queriam ver aqui no canal, e muita gente me pediu isso, juro pra vocês. Então eu vim atualizar vocês sobre o que tem na minha bolsa, e cada vez é uma bolsa diferente, eu sei. Bom, a minha bolsa que eu estou usando no momento, que é a minha bolsa, tipo assim, eu pego e vou, é essa daqui da Michael Kors. Eu não lembro qual o modelo dela. Se eu lembrar, eu coloco aqui embaixo pra vocês na descrição, mas eu não lembro. Que essa daqui, ela é uma bolsa dura, ela é meio. Ela é grande, sabe? E aí você consegue colocar bastante coisa. Eu gosto de bolsa que seja maior, porque eu normalmente carrego muita coisa. Bom, mas antes de eu começar a falar sobre a bolsa, se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixa um curtir pra mim, porque é muito importante. Se você é novo por aqui, prazer, meu nome é Melissa Villeroy, e a gente tá com uma meta aí de atingir 400 mil inscritos no canal. Será que a gente consegue? Então se inscreve aqui embaixo, tá? Se você estiver gostando desse vídeo também, se você quiser ver outros conteúdos. E aproveitando pra falar que se você é novo por aqui e não sabe, eu tenho uma loja online de roupas. E esse top aqui que eu tô usando, um top cropped, é lá da minha loja, tá rolando uma super promoção de Black Friday lá na loja, então eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês irem conferir. E tem 10% de desconto com o cupom SEGUIDORAS, então vocês podem lá dar uma olhadinha em todas as peças, porque tá tudo com promoção. Bom, então vamos ao vídeo. Primeiramente, já falei sobre a bolsa, que é essa daqui, e vamos começar. Abrindo ela, ó, de início, você vê que ela tem bastante divisória. Ela tem a normal, essa divisória aqui, e tem mais duas divisórias aqui. E aqui atrás também, aqui, que na verdade eu até coloco coisa aqui. Bom, vamos começar pelo primeiro bolsinho aqui, tá? Eu juro que eu não arrumei a minha bolsa pra vir, gente. Então, o que tem aqui é o que realmente é. Bom, eu tenho um pó da MAC, porque, né, a gente sempre precisa de pó. Tem um Carmex, que é um protetor labial. E um gloss da Victoria's Secret. Não uso nenhum dos dois, não sei nem por que estão aqui. E eu tenho também nesse bolsinho um negócio do cartão do banco. Num bolsinho da frente, também ainda nesse mesmo coisa, ó, tá vendo? Aqui nesse bolsinho aqui eu tenho um pacote de sal. Porque sempre que eu vou no cinema eu pego sal e aí eu não gosto de jogar fora, eu deixo aqui. Nos bolsinhos da frente eu tenho lixo, porque sim, eu guardo muito lixo. Opa, até um chiclete, ó. Achei um chiclete. Bom, agora vamos pra parte interna da bolsa, que é essa parte aqui inteira. Vamos lá. A primeira coisa que eu tenho é um óculos da LBA. Inclusive, eu tenho um cupom de desconto também, é Villeroy o cupom, que é o meu sobrenome. E vocês têm 10% de desconto lá na LBA, que é esse óculos aqui, que eu estou usando o tempo inteiro. Eu vou deixar o link dele aqui, se vocês quiserem comprar com o meu código também, tá? Ele é um óculos. Eu sempre tenho óculos que, tipo assim, é um óculos que combina com tudo, sabe? Sempre fica esse tipo de óculos na minha bolsa. Só se eu for sair fazer uma coisa específica que eu vou lá e pego outro óculos. Passando para a próxima coisa, eu tenho um carregador de uma bateria portátil. Esse daqui é da marca LAX. Eu não sei de onde é isso, eu comprei na Marshalls, que é uma loja lá nos Estados Unidos, tá vendo a marca dele aqui? Tem um guarda-chuva, porque eu já falei pra vocês, eu não tenho carro, então eu ando de ônibus, eu ando de Uber. E eu sempre tenho um guarda-chuva, porque se começar a chover, eu tenho que estar preparada. E esse guarda-chuva aqui é bem pequenininho, então ele cabe bem na bolsa, ó, tá vendo? Próxima coisa que tenho. Calma aí. Próxima coisa que tenho é um chiclete, um pacotão de menta. Eu sempre tenho chiclete na bolsa, acho isso muito importante. Tenho também um álcool em gel, esse daqui a minha mãe me deu do Boticário. Então eu sempre fico aqui, esse daqui tem cheirinho de leite e mel. É muito gostosinho. Bom, tenho um canudo, porque aqui no Rio de Janeiro, pra quem não sabe, não é permitido canudo nos locais mais, os canudos de plástico. As pessoas têm que ter canudo de papel ou aqueles biodegradáveis, mas normalmente os lugares não têm ainda. Então eu sempre ando com o meu canudinho aqui na bolsa. Tenho minha carteira, que é essa daqui da Louis Vuitton. Então a minha carteira fica aqui com as minhas coisas, etc. Tenho aqui também mais uma necessaire. Eu tenho essa necessaire aqui porque é a minha necessaire que eu, tipo assim, se eu for trocar de bolsa, eu pego ela e já coloco na outra. Porque tem muita coisa. Vamos mostrar o que eu tenho aqui na necessaire. Que não é dessa bolsa, tá? É de outra bolsa, por acaso. 4 lip balms. Sim, eu tenho um da IOS, que é esse daqui. Outro Carmex aqui dentro. Um Cicaplast aqui. E um Vaselina aqui. Eu tenho várias coisas. Não sei pra que tanto, mas cada dia eu uso um. Bom, passando para. Eu tenho aquele Lip Injection da Too Faced, que eu já até fiz resenha, posso deixar aqui linkado pra vocês, que é um gloss que aumenta a boca. Tenho dois lip tints, que são essas aguinhas, né, que deixam a boca pigmentada de vermelhinho. Então eu tenho o da Benetint e o Staniac da The Balmy. Tenho esses dois. Tenho dois batons da MAC. Um é o Fast Play e o outro é o Mid Malve. Esse daqui. É o Fast Play. Esse é o Fast Play, que é mais escurinho. E esse daqui é o Mid Malve, que é o que eu tô usando no momento, que ele é um pouquinho mais claro.
Tenho remédios pra dor de cabeça, porque eu constantemente tenho dor de cabeça, então eu tenho uma aspirina super, hiper, mega forte, que é pra enxaqueca. Tenho uma cola de unha postiça, porque pra quem não sabe, as minhas unhas não são minhas, então eu... Sei lá, isso pode acontecer de cair a minha unha, não que aconteça, porque a minha unha normalmente não cai, mas se acontecer eu tenho que estar sempre preparada, então eu sempre tenho uma cola. Tenho band-aids. Tenho a minha chave de casa, fica aqui dentro. Mais um lápis de boca, esse daqui é da NARS, eu já falei várias vezes sobre ele pra vocês. E aqui no final da bolsa eu tenho uma bagunça, porque fica um monte de papel, fica um monte de ingresso de cinema, de coisa, de notinha, porque eu não jogo lixo no chão, né, gente? Então eu sempre coloco as notinhas aqui dentro da minha bolsa pra eu jogar fora um dia, só que eu nunca jogo. Eu separo um dia pra fazer uma limpa na bolsa. E nesse bolsinho aqui de trás, também, esse bolsinho aqui, ó, eu tenho muito, muito lixo e ingresso de cinema, porque eu vou no cinema toda semana, né? Então eu sempre tenho muito ingresso aqui. Mas enfim, eu tenho que jogar tudo isso no lixo, porque é muita coisa, sério. E é basicamente isso, a minha bolsa agora só tá com esse resto aqui de lixo. Tô praticamente, ó, e umas moedinhas que ficam jogadas no chão da bolsa. E é basicamente isso que eu tenho aqui. Enfim, é basicamente isso que eu tenho pra minha bolsa. E vocês sempre ficam curiosos pra saber o que tem. Normalmente sempre tem meu celular, né, e meu carregador, que quebrou hoje, gente. Juro pra vocês. Tô procurando aqui, mas ele quebrou hoje, meu carregador. Que ódio que eu tenho. Mas tudo bem, estou tranquila, estou na paz essa semana. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado. Foi um vídeo mais rapidinho mesmo, mas é porque eu tava mostrando a minha bolsa pra vocês. Sempre que vocês quiserem, eu vou atualizando aqui vocês. Eu sempre mostro muita coisa pelo Instagram também, então é uma boa oportunidade pra vocês ir lá me seguir. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo muito, muito, muito grande e até a próxima.